com a mesma formação do primeiro tempo de Marcelo Lomba, de Zeca, Klaus, Bruno Fux, Natanael, Richelli, Sarrafiori, autor do gol, Donato Neilton, Trellis e o Wellington Silva. Ceará de Diogo Silva, Samuel Xavier, Valdo, Luiz Otávio, João Lucas, Fabinho, Ricardinho, Galhardo, Felipe Cardoso, Matheus Gonçalves e agora Leandro Carvalho. Vamos para o segundo tempo, você curtindo no Premiere em todo o Brasil, também no Premiere Play. A oração ali do Diogo Silva. O juizão respeitou a oração do Diogo Silva, está esperando ele falar o amém, para aí sim a bola rolar para o segundo tempo. 16 minutos de intervalo. Mexe na bola o time do Vozão. Começando o segundo tempo em Porto Alegre. Internacional e Ceará. Bola do Valdo. Abre para Luiz Otávio. Samuel Xavier. Pressão para cima dele do Trellis. Ficou quente ali, claro. Lateral para o time do Ceará. Sobe, tira Natanael. Sobra do time do Internacional, bola do Klaus. Joga até o Zeca. Zeca pela direita, joga até Neilton. Marcado pelo Matheus Gonçalves. Jogando bem, né?